Os agricultores familiares que aderiram ao Garantia Safra em 58 municípios da Bahia e 8 do Rio Grande do Norte, vão receber o pagamento referente aos benefícios da safra de 2013-2014. A autorização para o repasse federal, dada pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário, foi publicada na edição desta quarta-feira do Diário Oficial da União. O benefício tem o um valor total de 850 reais e é pago em Cinco parcelas. O Garantia Safra é uma ação do PRONAF, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, que é voltado aos agricultores familiares que residem na área de atuação da SUDENE, a Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, que abrange a região Nordeste, além do norte dos estados de Minas Gerais e do Espírito Santo. Para receber o benefício, é necessário comprovar a perda de pelo menos metade da produção de culturas. Como arroz, feijão, milho, mandioca e algodão. Para mais informações, acesse o site do Ministério. De Brasília, Daniela Almeida.